want. Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Beleza, aqui é o Felipe com o episódio número 34 de Nosso Mundo. E é o seguinte, galera, pra quem que não viu o último episódio, a gente começamos a fazer esse cunho aqui, cara, um novo espaço pro nosso Nether Hub, que aqui eu vou mostrar pra vocês. Ó, que essa paciente nunca acabada, galera. E eu peguei essas plantas aqui, tá? Que esse bioma aqui com neve. Que coloca a nossa frente. Olha, mas isso aqui vai continuar, tá? Daqui eu vou aproveitar aqui o coque e vou colocar a poça. E antes de tudo, galera, se vocês notarem alguma qualidade boa, eu acabei de trocar o meu Bandicam, que é o meu gravador, pro Action, mas não é o pirata. Eu comprei o gravador original lá na Steam, galera. Mas vocês estão se perguntando, a Steam é uma plataforma para comprar jogos, mas eu que comprei lá, galera, tá? Se eu lembrar, eu vou deixar o link na descrição pra quem quiser comprar, tá? Mas bom, o que a gente vai fazer nesse vídeo, que eu nem falei o que a gente vai fazer. Nós vamos continuar a fazer caminho, galera. Mas aí nesse episódio a gente vai pôr o portal, tá? Com o Nether. Pra outra parte com o nosso mundo, a gente vai fazer uns futuros processos, tá? Por lá. Só que pra eu tirar todas essas plantas, eu vou precisar cair de uma tesoura, tá? Eu vou lá na nossa casa ver se eu tenho uns baús, tá? Eu vou aproveitar e focar seu obsidian comigo. Aí, pra fazer essa parte aqui, galera, eu vou marcar uma live stream com vocês, tá? Mas eu não tenho obsidian pra aqui. Aqui eu tenho 4 que eu vou pegar. É, o resto vai lá pra nossa casa mesmo. Esse baú direito aqui que não tem mais necessidade que ele ficar ali. Aqui temos mais 6. Deu 10, então. Que vocês não podem mais precisar, vai ficar por aqui. Eu vou pensar lá embaixo se eu tenho mais obsidian. Senão eu tenho que pôr uma picareta de diamante. Ah, não tenho. Infelizmente, vou procurar. É, infelizmente não, galera. Então eu vou ter que ir atrás de diamante agora. Primeiro vou ver como tá a nossa farm de cana. Não cresceu nada até agora, galera. Por enquanto. Bom, eu vou procurar pra... Eu vou passar aqui novos cunhos pra minerar. Tem esse aqui pra essa canção
que acessei com o primeiro episódio da série, que foi no ano passado. Porque mês que vem vai fazer um ano com essa série. Que eu quero ver essa canção me com a mão nos calcinha, galera. Vou pegar a armadura porque faz que vem um modo de surpresa. Esse aninho aqui eu vou descartar. Coloquei que passei os ferros aqui mesmo. Esse aqui. Vai ser meio difícil achar diamante, galera. Bom, a casa fica pra lá. Eu tive que aumentar aqui o chunk, galera, pra ver melhor. Aceite diamante. Eu só provei que leva esses ferros. Sai com aqui, galera. Só passo picareta e levo. Pego aqui as obsidians. Vamos colocar lá pra cima. Vamos ver aqui. Ah, cresceu, que é um ótimo. E lá começa a sofrer. Umas ficaram presas. Só vou passar o que eu não vou levar, galera, já se recorda pro Nether.
O sol até tá se pondo, então eu vou esperar pra poder comer. Só que eu irei. Bom, fiz o que tinha que ser feito. Vamos dormir agora. Vou continuar aqui direto pra sempre, tá, galera? Mas se aqui nos túneis se eu continuo em off, tá? Se eu tiver tempo. Senão eu vou ter que chamar uma livezinha sem pensar. Messi, tá? Mas se eu consigo ficar uma. Bom, foi com o portal com Nether, galera, assim. Por aqui ainda que eu vou fechar, cá. Então aqui numa ilha, galera. E olha o que eu só encontro por ali. Pica de ferro, eu vou pegar só as pepitas. Aqui é um lugar ótimo, galera. Sabem pra quê? Faça uma casa de pesca. Dá um baú para guardar o que é que é necessário. Já sei o mapa com tesouro, galera. Uma nova descoberta feita, galera. Uma coisa que eu não esperava pra esse vídeo. Então eu terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!